14 segredos que você não sabia sobre Friday Funkin' vs Metal Sonic OVA. Esse mod traz uma batalha de rap entre Sonic e Hyper Metal Sonic. Esse mod foi baseado em um filme do Sonic de 1999, onde Metal Sonic é uma das invenções de Robotnik, que tenta destruir Sonic e tomar o seu lugar. Hyper Metal Sonic é bem inteligente, e ele consegue tomar decisões por conta própria. Até mesmo, ele pode desobedecer às ordens de Eggman. Esse Metal Sonic é uma máquina destrutiva, fria e calculista. Ele gosta de ser superior ao Sonic. Ele não se importa de quebrar qualquer regra para conseguir isso. Diferente de Metal Sonic, Hyper Metal Sonic é uma forma evoluída, onde ele consegue ter uma resistência superior à de Sonic, permitindo que ele superasse Sonic. O próprio Dr. Robotnik também falou que o Metal era uma ameaça muito maior do que ele imaginava. Além disso, ele também tem reflexos extremamente rápidos e habilidades acrobáticas, acompanhando e reagindo facilmente aos movimentos de alta velocidade de Sonic e também aos obstáculos à sua frente. O termo Hyper não significa velocidade, mas na verdade mais. O que significa que seu nome é na verdade mais Metal Sonic, dando a entender que ele é uma versão melhorada de si mesmo. Me digam nos comentários se vocês sabiam isso sobre ele. Hyper Metal Sonic é a encarnação de Shard the Metal Sonic, tendo as mesmas habilidades que ele. A diferença deles dois é que o Shard the Metal Sonic é um spin-off, e o Hyper Metal Sonic faz parte das comics de Sonic the Hedgehog. Essa versão de Metal Sonic foi inspirada nos Saiyajins do anime Dragon Ball. Quando ele é derrotado, ele volta mais forte e com mais habilidades. As cutscenes do mod fazem referência ao filme Sonic the Hedgehog OVA. Metal has to still be around here somewhere. Duh? Now we can get down to the real fight. The last Sonic standing will be the winner. The world isn't big enough for both of us and one of us has to go. No meio da música, Sonic e Metal Sonic estão se confrontando. Isso faz referência a uma cena do filme também. You might know everything I'm going to do, but that's not going to help you since I know everything you're going to do. Hyper Metal Sonic é tão inteligente que ele pensa que ele é o verdadeiro Sonic, e acaba que ele chama o Sonic original de Faker. Em Friday Night Funkin', Metal Sonic já foi contratado por Dead Dearest para exterminar Boyfriend. Tem uma música no freeplay desse mod onde o Sonic clássico é um rapper, e ele está batalhando contra Metal Sonic. Isso faz referência aos jogos clássicos do Sonic, onde Metal sequestra Amy para obter as Esmeraldas do Caos. Uma outra música que está no freeplay de Sonic é um meme. Nesse meme, Tails está tentando salvar Sonic, e ele falha miseravelmente. Me digam nos comentários qual é a referência dessa cena. É uma parte da música onde Metal Sonic e Sonic estão batalhando, tem uma referência a Sonic CD. Me digam nos comentários qual é essa referência. Espero que tenham gostado do vídeo. Dê um like, se inscrevam no canal e ative o sininho para não perderem mais vídeos como esse. E até mais. Fui.